O Sistema Nacional de Emprego, SINE, atendeu mais de 100 milhões de brasileiros nos últimos 40 anos. E os trabalhadores contam ainda com o portal Mais Emprego. Pelo site é possível fazer pesquisas e se candidatar a vagas de emprego. Depois de um ano e meio trabalhando informalmente, Gilberto Amorim finalmente respira aliviado. Há menos de um mês, ele conseguiu um emprego formal numa empresa de seguro de vida. Foi pelo SINE. Eu já estava afastado do mercado há um ano e meio, mas a partir de agosto eu resolvi buscar uma oportunidade no mercado. Em menos de 30 dias fui chamado. Então fiquei surpreso, inclusive, pela agilidade. O SINE é o Sistema Nacional de Emprego, que hoje está completando 40 anos e tem mais de 1.500 postos espalhados pelo Brasil. É uma ferramenta do governo para ajudar o cidadão a encontrar um espaço no mercado de trabalho. É fundamental essa data porque representa uma prestação de serviço que o SINE tem feito nesses últimos 40 anos. Alcançou mais de 100 milhões de brasileiros. Colocou no emprego mais de 80 milhões de brasileiros. Mas o SINE vai além de ajudar o brasileiro a conseguir um emprego. Ele também é responsável por uma série de políticas de apoio ao trabalhador. Tem a questão da intermediação, que é a colocação do mercado de trabalho, mas ele também tem o lado de amparar o trabalhador com o seguro-desemprego. Nós temos também as informações do mercado de trabalho. Dentro desse sistema também tem a qualificação, nós temos políticas para a juventude, então ele é um sistema bem amplo. O SINE também é responsável por gerir o portal Mais Emprego, lançado no ano passado para facilitar a vida do trabalhador na hora de procurar um emprego. Segundo dados do Ministério do Trabalho, o portal disponibilizou de 1º de agosto a 10 de setembro quase 190 mil vagas de emprego. Destaque para São Paulo, que nesse período abriu 61 mil vagas. O ministro do Trabalho, Manuel Dias, explica que o portal é uma ferramenta que reduz os gastos do trabalhador que está à procura de um emprego. O trabalhador tem acesso pela internet e lá estão disponibilizados todos os empregos existentes no Brasil. O trabalhador ou empregador faz a intermediação diretamente, acertam entre eles os valores, o emprego, e com isso evita que os trabalhadores tenham que se locomover, ter custos nessa locomoção, facilitando enormemente a relação e a intermediação do emprego. E hoje o ministro do Trabalho, Manuel Dias, assinou ainda uma proposta para modernizar o SINE, ampliando, por exemplo, o número de parceiros do serviço no país. O projeto de lei segue para a Casa Civil e de lá para o Congresso Nacional para votação.